Oi, gente! Começando mais um study vlog aqui no canal. Hoje vocês vão me acompanhar por uma aula de microbiologia. A gente vai falar sobre vírus. Antes de qualquer coisa, já queria pedir desculpa se tiver um barulho de máquina aí no fundo. A minha lava-louça tá ligada e eu não posso pausar. Afinal de contas, alguém precisa lavar louça nessa casa. E não ia ser eu. Enfim, bora pra mais uma aula. Vou confessar para vocês que a minha vontade de estudar hoje está beirando o zero. A professora de microbiologia passou um artigo sobre vírus para a gente ler. E todas as vezes que eu tentei ler, eu dormi, então eu não terminei de ler o artigo. Seja o que Deus quiser, porque ela quer discutir isso na aula. E se ela falar, Júlia, fala alguma coisa, eu vou falar, então. Chama outra Júlia, porque tem duas Júlias na sala além de mim. Vou cair na hora, né, de deslogar e falar, ah, a internet caiu bem na hora. A minha jiboia, ela tá tomando proporções de invadir o vídeo. Já não bastasse a minha gata que invade os meus vídeos, todo vídeo. Agora é a jiboia que quer tampar a câmera ainda. Estou aqui ligando meu computador, tomando meu cappuccino. E eu vou aproveitar para abrir aqui no tablet o arquivo, o artigo que a professora passou e ver se eu consigo dar uma lida aqui simultaneamente enquanto ela dá a aula. E oro para eu não ter que falar nada porque eu não li o artigo. Vocês pensam que eu sou uma estudante, um exemplo, né? Vocês pensam, eu sei se vocês se inspiram aqui nos meus study vlogs. Então vocês fazem assim, vocês se inspiram nos study vlogs que eu estudo direito. Não se inspirem nessa Júlia que não leu os artigos. Aliás, deixa eu contar uma coisa para vocês. Fechei mais uma matéria, fechei com 9, fechei. Estou triste, estou, porque sim, eu queria fechar com 10. Eu sei, vocês estão assistindo esse vídeo agora e pensando: "Ah, a menina fechou com 9, fica triste, fico". Porque eu queria fechar com 10. Mas tudo bem. Qual é a matéria? Aquela matéria daquela professora que eu não assisto nenhuma aula, sabe? Aquela matéria que eu não gosto, que a professora não. Enfim. Matéria dela, fechei com 9 na matéria dela. Tá, até que tá bom, né? Pra pessoa que não assiste nenhuma aula, eu acho que está bom. É, mas enfim, né? Preferia ter fechado com 10, espero fechar com 10 em microbiologia também, espero fechar com 10 em bioquímica também, são as únicas duas que faltam, aí eu tô de férias. Quer dizer, de férias não, porque a professora daquela matéria que eu nunca assisti aula, apesar de eu já ter fechado com 9. Ela disse que semana que vem a gente tem conteúdo. Agora eu te pergunto: se eu nunca assisti a aula dela o semestre inteiro, você acha que agora que eu já estou com nota para passar de semestre, eu vou assistir? Fica o questionamento. Novamente, gostaria de frisar a vocês que não se espelhem nessa Júlia que não assiste às aulas. Se espelhem na Júlia que está entrando na aula aqui para assistir agora, ó. Que não vai faltar, que aula de microbiologia não falta. Bioquímica eu não falto. Aliás, gente, tem essa também, né? Amanhã é aula de bioquímica. Eu tô balançando e balançando a câmera toda. Amanhã tem aula de bioquímica e o suspense está no ar porque não sabemos quem será o professor ou a professora. Porque minha professora querida saiu de licença maternidade e o bebezinho dela nasceu hoje. Boa notícia pra gente comemorar. Comemorem comigo porque a minha professora é muito querida e o bebezinho dela nasceu cheio de saúde. Então é uma ótima notícia, é uma bênção. Gente, tô tão perdida no negócio que não tô mais achando o artigo. Socorro, não sei cadê o artigo. Gostaria de registrar que estou aqui, ó, não só lendo o artigo, como resumindo também. Quem me acompanha sabe que tem foto dos meus resumos no meu Instagram de estudos. E eu também tenho um Instagram pessoal, os dois vão estar na descrição desse vídeo para vocês darem uma olhada. Quem quiser ler esse meu resuminho aqui, é só clicar lá.
Gente, eu preciso fazer um desabafo aqui com vocês. Eu estou cansada. Meu Deus, como eu estou cansada! Esse semestre parece que não acaba. Essa professora, ela já deu um trabalho, duas avaliações e acabou de dizer que dia 16 tem avaliação. Eu não aguento mais, eu estou cansada. Gente, esse semestre tá muito cansativo. Eu não sei se é porque as matérias estão quase todas, né? Tirando aquela que eu não gosto. Muito complicadas, assim. Tipo, eu nunca tive contato com bioquímica, eu nunca tive contato com microbiologia e eu nunca tive contato com parasitologia. E eu sei que bioquímica, microbiologia, a maior parte das pessoas vem no colégio, né? Mas eu não tive. Eu não tive contato com isso. Então, para mim, foi tudo muito cansativo, tudo muito pesado, muita informação. Chega na avaliação, parece que eu não sei nada, sabe? Eu leio e eu respondo, mas eu não respondo uma questão com certeza do que eu tô respondendo. É tudo muito difícil. E às vezes chega essa hora da noite. Pra quem não sabe, a Uninove não tem intervalo. O ensino é corrido. Então começa sete. Hoje começou 7h30, porque. É, amanhã começa às 5, não, 6h40 minha aula. E não tem intervalo, então vai até às 10 sem parar. A professora falando, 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 falando. Chega uma hora dessa, agora é 9h14. Parece que não entra mais nada na minha cabeça, sabe? É como se a minha cabeça fosse, sei lá, esse copo aqui, ó. E aí começou a colocar, pingar água aqui dentro desse copo às 6 e... Às 7h30 hoje a aula começou. Se eu pingar água dentro desse copo aqui, ó, desde as 7h30. Chegou às 9h, o copo encheu. Ele tá aqui, ó. Aí pinga mais água, acontece que transborda, né? Porque não cabe mais aqui dentro. A minha capacidade. Opa! A minha capacidade de fazer analogia, como vocês podem ver, também já transbordou, já foi. Eu não tô... Meu cérebro não funciona mais esse horário. Principalmente para essas matérias que são difíceis para mim. Eu preciso de intervalos, sabe? E aí, o que eu faço? Eu paro e saio. Tipo, desço, vou tomar uma água, fazer um chá, vou no banheiro, faço um intervalo, uns 15 minutos. E quando eu volto, eu tô perdida, porque eu perdi 15 minutos da professora explicando um negócio que eu nunca vou falar na minha vida. Só que se eu não parar, dá no mesmo, eu fico perdida do mesmo jeito. Então eu volto, tento entender o que ela tá falando. Às vezes, quando eu não entendo mesmo, eu pergunto para as minhas amigas. Às vezes, quando ninguém sabe, eu meto um H e falo, professora, a minha internet caiu aqui. E eu perdi uma parte da explicação. Será que você podia explicar o que é isso aí que você tá falando? Gente, eu juro, eu faço isso. Desculpa, me julguem. Mas eu odeio esse horário sem intervalo. Odeio, sabe? Quando eu me matriculei, falaram pra mim que a aula seria das 7 às 10 com 30 minutos de intervalo. Das 7 às 11, com 30 minutos de intervalo. E tá sendo das 7h30 às 10 sem intervalo. E tá horrível. Tivessem me avisado isso quando eu fiz a matrícula, eu não teria feito a matrícula, mas eu fiz a matrícula com outro horário. Só que assim, o contrato da Uninove parece que você assinou um contrato com, sei lá, o quê? Porque não fala no contrato o valor da faculdade, não fala no contrato o horário da aula, não fala nada no contrato. Aí, porque quando eu vi esse horário horrível, eu fui lá, né, caçar no contrato que pra mim, na minha cabeça, eu tinha visto lá um horário. E aí eu li, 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 e não falo. Então assim. Estou completamente à mercê da faculdade. Mais um estágio de vlog eu falando mal da Uninove, né? Todo estágio de vlog eu falo mal da Uninove. O dia que eu me formar ou que eu sair dessa faculdade, eu acho que eu vou sair da faculdade antes de me formar. Vou formar em outra. Mas enfim. Vocês vão bater palmas aqui para mim nesses comentários, porque. Tá, não tá sendo fácil. Sabe o que eu tenho medo? Vocês que estão me assistindo aí, que fazem faculdade também, me digam uma coisa. Eu tenho medo, porque toda vez que eu converso com alguém e falo, ai, queria transferir porque não gosto da Uninove, eu sempre ouço as pessoas falando assim, ai, toda faculdade tem seus defeitos, ai, todo lugar tem seus prós e seus contras, ai, não adianta você se transferir porque na outra faculdade vai ter os mesmos defeitos. E eu não sei, gente. Eu tenho medo de transferir e cair de novo em outra instituição que eu não gosto. Principalmente porque todas as instituições são mais caras que a Uninove. Todas. Eu não achei nenhuma que o preço fosse pelo menos equiparado, sabe?
Aqui eu achei que o preço estava equivalente, era. Não era 100% EAD, mas era híbrido, sabe? Tipo, tinha umas aulas presenciais, umas aulas EAD, porque curso na área da saúde não pode ser 100% EAD, né? Então, não tem, é tudo muito mais caro. E aí, pensa o meu medo. Eu transfiro para uma faculdade mais cara, aceito pagar mais caro numa faculdade, e aí chega lá, a faculdade é ruim igual. Eu vou ficar muito brava da vida, porque eu vou me atrasar. Porque se eu transferir, eu só vou eliminar a matéria. Mas aí, por exemplo, vamos supor que eu mude, sei lá, pra Unip. Aí, lá na Unip, no primeiro semestre, teve duas matérias que eu já tenho, mas teve três matérias que eu não tive ainda. Eu vou ter que refazer essas três matérias. Então, se eu me mudar, eu não vou conseguir terminar o curso no mesmo ano que eu terminaria na Uninove, entendeu? Então, isso também é um ponto que pesa na balança. E aí, imagina, eu transfiro. Vou para uma faculdade que é mais cara, vou me formar depois do prazo previsto, e aí eu chego lá, a faculdade é ruim igual. Capaz de eu trancar o curso e desistir. Então, assim, por isso é só. Gente, de vez em quando aparece alguém aqui nos comentários perguntando por que que eu falo tão mal da Uninove e não me transfiro. Por isso, se vocês já passaram por essa experiência de se transferir de faculdade? Me conta aqui nos comentários como que foi. Porque eu tenho medo, sabe? Eu tenho uma amiga que saiu da Uninove e foi pra São Judas e tá amando. E eu conheço outras pessoas que estão na São Judas e falam mal da São Judas. Então, gente, estou perdida. Alguém me ajuda aí desse outro lado? Enfim, gente, queria só mostrar pra vocês como que tá o resuminho. Só fiz só essa página de resumo aqui, ó. Até aqui. É vírus, então eu fiz sem pular nenhuma linha, então tem bastante informação, né? E é vírus, então é tudo muito técnico. E aí minha cabeça não tá mais conseguindo absorver o conteúdo. Não adianta forçar esse artigo, que eu não vou ir pra frente com isso aqui. Então eu vou parar de fazer esse resumo agora. E depois eu vou tentar fazer de novo. Vou tentar pegar outro dia. Eu vou terminar esse resumo porque tem informações muito importantes nesse artigo. Então, eu vou terminar esse resumo. Ele vai estar no meu Instagram um dia. Não vai ser agora, assim, que você terminar de assistir esse vídeo, tá? Mas ele vai ser postado lá. Porque ele é importante ainda mais nessa época de coronavírus que a gente tá vivendo. E esse artigo, ele foca muito em vírus que podem ser transmitidos por alimentação ou água. Que é uma coisa. A gente sempre pensa assim, né? Ai, alimento deve ter bactéria. Ai, eu comi naquele lugar, passei mal porque tinha bactéria. Pode ser vírus? Isso é uma informação que a gente não tem muito conhecimento, né? Então, assim, eu vou terminar esse conteúdo, vou terminar de estudar esse conteúdo, mas não vai ser hoje. Porque é importante a gente saber também o limite da gente, saber onde parar. O que eu vou fazer agora? São 9h23. Eu vou parar de falar com vocês. Vou voltar para prestar atenção na aula que eu silenciei. Mas vou guardar papel, vou encerrar esse study vlog. Vou ficar só assistindo a aula e só ouvindo e tentando absorver alguma coisa, sem focar em tentar fazer resumo, tentar anotar, isso é importante, não sei o quê. E amanhã, com minha cabeça mais fria, eu reviso o conteúdo de slides que a professora disponibilizou e tento fazer mais uma parte desse resumo. Talvez eu nem termine ele amanhã ainda, mas enfim. Tem que ser aos poucos que a gente tem que saber os nossos limites. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é novo, chegou aqui no canal agora, eu tenho uma playlist inteira que se chama Diário de uma Universitária. É assim que tá o nome da playlist? Ah, agora eu não sei. Mas enfim, eu vou deixar ela aparecendo aí na tela, tá? E aí você clica e maratona os meus study vlogs, porque eu tô fazendo study vlog aqui desde o começo desse semestre. Eu tô no terceiro semestre de nutrição e eu tô gravando tudo desde o começo desse semestre. Então, vai lá maratonar e ver como é que é estudar no terceiro semestre de nutrição. E é isso. Se inscreve no canal também se você chegou aqui agora. E deixa o seu like e deixa um comentário pra mim. E é só isso. Um beijo. Até o próximo vídeo e tchau.